revelação é descobrir, tirando o véu, não é demais enfatizar ela quem nos faz saber quem é Jesus, ela quem traz luz dos céus às nossas vidas. Foi ela quem nos encontrou como ovelhas e sem pastor a caminhar, almas perdidas. Revelação é a bênção celestial, não é demais enfatizar ela quem nos faz saber quem somos nós. Revelação foi quem nos fez ver o profeta neste final, trazendo luz do Evangelho para nos dar toda a palavra e conselho. Nos fez sair da confusão, não é demais enfatizar. Davi, o prisão religiosa nos tirou. Revelação é a bênção para os eleitos, revelação para destruir todo o efeito da perversão e nos levar